O que tá hoje na casa, Bubu? MC Alfa, Alfa MC. Mostrão aí. Valeu, valeu. Ele pique. Fala. Rapaziada, diretamente de Caxias. Ele mesmo, MC Alfa, o bagulho tá fazendo um barulho danado. Alô, novinhas. Você que gosta de andar com o cara da lancha, com o coronel da lancha que nunca aparece. Pega a visão aí, ó. Assim, ó, dá pra velho? Ela dá pra velho, ó. Olha aí o meu parceiro, vê o que tá acontecendo. Tu tá pegando a novinha que teu avô tá comendo, dá pra velho? Ela dá pra velho, tá ligado? Dá pra velho, já virou hino na empresa, velho. Queria conhecer quem, Fred? Nós é o dá pra velho. Isso aí é hino da tropa. Tá maluco, caralho, viado. Aí, aí, pega aí, grava aí, grava aí. Quantas pessoas aí, veja oportunidade na roda, vem de Uber, vem de um amigo que traz, um amigo veio lá da casa dele de Caxias, mandou o localizador pra ele, veio de um ônibus, pegou três ônibus, chegou aqui e não perguntaram a ninguém. Fica aí a prova da perseverança daquele que quer correr atrás dos seus sonhos. Aí não há dificuldade pra aquele que quer vencer. É isso, putão? É isso aí, verdade, eu costumo falar também. Não deixa ninguém colocar na tua mente que você não vai conseguir, que você vai desistir, porque o Criador, quando ele bota a mão e fala assim, vai, não tem jeito. E a perseverança tem que partir de si mesmo. É isso, o moleque chegou e vai fazer muito barulho. Tipo assim, eu tô passando as caras, dá pra velho. Fala, valeu. Aí tipo, os outros que não ouviu a música ainda, devem pensar que eu que não faz velho, tá ligado? Porque pega a visão aí, não, porque não ouviu a música ainda. Vai achar que tu deve é, tá ligado? Vem cá, novinha, faz um movimento, relaxa por cima, rebola com tudo dentro. Senta, novinha, faz um movimento, vem jogando a bunda, descendo com o maior talento. Vem, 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 descendo com o maior talento. Vem, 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 vem. Dá pra velho? Elas dá pra velho? Ó. Olha aí, ô meu parceiro, vê o que tá acontecendo. Tu tá pegando a novinha que teu avô tá comendo. Dá pra velho? Elas dá pra velho, ó. Tá suave, novinha. Eu sei que tu não é à toa, mas pô, no teu telefone só tem zap de coroa. Pega velho. Ela pega velho, assim, ó. Vou te falar na moral, olha o que aconteceu. Ela pega tanto velho, o vulgo dela é museu. Dá pra velho? Elas dá pra velho. Tá ligado? Eu sei que o moleque é brabo, os coroa é eficaz. Quando as novinhas tá na lancha, tem um velho por trás. Dá pra velho? Elas dá pra velho, ó. Dá pra velho? Elas dá pra velho? Que isso? Cara, ele meteu mesmo o bagulho. Grava logo a outra. Se for a outra, você vai também? Quem vai ser o velho? Você, você. Explorou os amigos. Quem vai ser o velho? Alexandre! Agora eu quero ver, rapaz. Velho! Pera, velho! Agora eu quero ver, rapaz. Dá pra velho? Coroa de plantão, pô. Como é o teu Instagram, show? Arroba AlfaMC com dois i no final. Alfa ALPH. Alfa velho. Alfa velho. Muda pra dar pra ver, mano. Novinha sentou no talento. Depois fez um movimento e começou a rebolar. Eu desse jeito não aguento, o boladão já tacando tudo dentro. Eu falei, novinha, eu só lamento. Se você se apaixonar, fazendo tudo que eu quis, ela sentou com cara de feliz, na minha cara começou a debochar. Não sou de bobeira não, na bunda dela já dei um tapão, e ela pedindo pra eu não parar, pedindo pra eu não parar, pedindo pra eu não parar. Yeah. Senta pra tropa e não para, Alfa MC que te taca. Senta pra tropa e não para, os caras é bravo e te taca. Yeah. Senta pra tropa, não para. Alfa MC que te taca. Então senta pra tropa, não para. Os caras é bravos e te taca. Yeah.